Bonjour, bonjour à tous, bienvenue sur la chaîne Frances Con Nativos. Aujourd'hui, une nouvelle vidéo. Je m'appelle Alexis, je suis professeur de français pour le cours Frances Con Nativos. Et aujourd'hui, vamos ver un vídeo sobre as palavras francesas que estão usadas em português, na língua portuguesa no Brasil, mas que vêm diretamente do francês. Eu vou mostrar nesse vídeo como elas são pronunciadas exatamente em francês. Não é um vídeo para dizer que está mal falado no Brasil, porque todo mundo se apropria, assim, pega palavras de outras línguas e fala com o sotaque da própria língua. O que eu vou mostrar agora é como elas estão faladas na língua original, para vocês saberem quando vocês vão falar francês, tomar cuidado para pronunciar em francês do jeito francês, né? Por exemplo, no francês a gente tem muitas palavras inglesas que a gente usa com sotaque francês. Então, para esse vídeo, eu convidei uma professora de francês, que é a Vanessa, do canal França Mon Amour. Então vamos lá, c'est parti. E hoje, para ver essas palavras, eu convidei aqui a Vanessa Tatin. Olá, meu chuchu. Alexis. Ça va? Bien, a Vanessa é professora de francês. Oui. E tem um canal. França, mon amour. Então, Vanessa, você vai me ajudar? Você vai falar em português já para ver a diferença de pronúncia? Par exemple, petit gâteau. Petit gâteau. Petit gâteau. Em francês seria petit, petit gâteau. Petit gâteau em francês quer dizer bolinho. Uhum. Aí a primeira vez alguém me falou, Alexis, você gosta de petit gâteau? Eu falei, mas não, petit gâteau. Le grand gâteau. Le grand, não, le grand gâteau. Eu gosto de petit, não. Não, é brincadeira, eu quero um grande. Aí você, mas o que, que é? Falei, como assim você não conhece? O que, que é petit gâteau aqui? Petit gâteau é aquele bolinho de chocolate gostoso, derretido. Com chocolatinho derretido dentro, com sorvete. Petit gâteau em francês é... merde, como que é? Fondant. Fondant au chocolat. Oui. Il a déjà oublié le français, é, já esqueceu. Vou chegar em Paris falando um petit gâteau, s'il vous plaît. Não, petit. Petit. Ninguém sabe na França o que é petit gâteau. Pode ser um bolinho qualquer. Abajur. J'adore. Ah, não. Os brasileiros não falam abajur. Falam abajur. Abajur. Não, depende. Aqui em São Paulo, abajur. O que, que é abajur? Pra gente, né? No Brasil é aquele abajur, né? Que todo mundo conhece. Que clareia, né? O quarto. Mas na França, abajur. Ça vient du verbe abattre le jour. Abattre é matar e jour, a luz do dia. Matar a luz do dia. Essa parte aqui, só esse negócio, é um abajur. Porque ele mata a luz, né? É que a primeira vez que eu fui pra loja pra comprar só esse negócio de abajur, eu cheguei na loja, não sabia que eu usava pra outra coisa. Não sabia que a palavra era abajur, então eu cheguei lá e falei, oi, tudo bem? Eu queria ver os abajur. Me mostrou as lâmpadas. Eu falei, não quero a lâmpada, escuta bem, eu quero só o abajur. O cara me falou, mas é aqui abajur, pra... como assim? Tipo, não faz sentido. Conversa de doido, né? Dentro da palavra já explica o que é. Uhum, então não pode ser outra coisa. Imagina que você vai pra Paris. Você chega lá, e o cara te mostra uma pasta de dente, só que os franceses chamam isso em português de escova de dente. Você vai falar, não, uma escova de dente e uma escova que escova os dentes. Então não pode ser uma pasta, porque já tá falando no nome, entendeu? Uhum. Seria a mesma coisa. Outra palavra. Hobby, né? Hobby. Hobby. Hobby, no Brasil a gente usa aquele, normalmente fofinho, felpudo, né? Depois que toma banho, você coloca o hobby, sim, né? Em francês, hobby é robe. Robe. E é robe é isso. É um vestido. Ah, não dá pra ver meu hobby. O que você chama aqui de hobby, pra gente é robe de chambre. O peignoir, é peignoir, robe de chambre. É tipo, vestido de quarto, robe de chambre. Entendeu? Eu mais ou menos, né? Próximo. Boné. Ah, boné. Boné, aí é a mesma pronúncia, só você escreve diferente. Boné. É a mesma pronúncia. Mesma pronúncia, você quer pra gente um gorro de inverno. Um gorro. Boné é totalmente outra coisa. É. Engraçado isso, né? É. Uhum. Então tá usado, mas por outra coisa. Nossa, os brasileiros pegam do francês, mas usam com outro sentido. É. E os franceses falam, mas como assim? Eu queria saber de onde vem essas coisas. Batom. Que... né? Batom, sim. Né? Que em francês batom é um bastão, um taco, pra né? Bater, uma coisa pra bater, né? Aí você, nossa, vai passar um batom na boca. Mas isso aí tem uma explicação etimológica, é mesmo. Mas pode ser, porque ele tem uma forma de batom mesmo. Pelo menos tem uma coisa a ver. É, a pronúncia é a mesma, batom. Batom. Só que não pra mesma coisa. Ah, matinê.
A pronúncia é a mesma. Matinée. Matinée. Em francês, matinée. É. Aqui no Brasil, uma matinée é... algum evento que vai se passar à tarde. Ou festa de criança ou de adolescente. Ah. Vai ser uma matinée. A gente sabe que é à tarde. Em francês, matinée é a parte da manhã. Tipo, da hora que acorda, ou levanta o sol, até meio-dia. Se chama essa parte do dia matinée. Só que aqui um negócio é à tarde. À tarde. Então é totalmente fora do sentido próprio do matinée. Uhum. Nunca entendi. Quando as pessoas me falavam, vou fazer um matinê. Eu falei, o que é um matinê? Ah, é uma festa à tarde. Matinê de manhã. Porque... imagina, na França a gente vai chamar uma noitada, uma festa do café da manhã. Noitada. Seria a mesma coisa. Você vem na minha noitada? Às 10 da manhã? Reprise. Em francês é reprise. E reprise em português é quando alguma coisa vai ser repetida, retransmitida na televisão. A gente vai ver a reprise da novela. Só que em francês, reprise tem nada a ver com isso. Isso em francês se chama rediffusion. Reprise em francês é tipo o que se chama aqui de cover. Quando você tira uma música de uma outra banda, faz um cover, em francês é une reprise. Isso em reprise. Ou também reprise é tipo quando você compra uma calça, tá grande demais, tem que dar um... como se chama? Ajustar. Quando se deixa pra ajustar, eles vão refazer, fazer une reprise. Vão refazer. Em reprise tem dois sentidos em francês que tem nada a ver com o sentido que foi usado em português. É. Não sei como, qual que é a viagem das palavras pra chegar nisso. Que as palavras viajam. Na maionese, né? Na maionese. Champignon. Mesma pronúncia que em francês. Champignon. Ah, não é a mesma pronúncia, porque a gente não fala champignon, aqui fala champignon. Champignon. Quer dizer champ. Champignon. Champignon. É um tipo de champignon, que é aquele branquinho assim. Redondinho, branquinho. Você está falando de champignon até ainda? Daqui. Ah, tá. Em francês, champignon é cogumelo, qualquer. O que é champignon aqui no Brasil? É um tipo de cogumelo, um tipo. Aqui específico. O que a gente chama de champignon, para você, é champignon de Paris. De Paris, hein, que cresce lá dentro da cidade de Paris. Não. Couvert. Nossa, essa palavra em português dá bastante confusão, né? É para duas coisas aqui no Brasil. É aquele cachê que a gente paga mais por quando tem uma banda, couvert artístico. E aquela entradinha. Antes de chegar o nosso pedido, vem aquela entradinha que é o couvert. Que deixa na mesa. Tem que saber já a primeira coisa, esse couvert que se chama de couvert aqui na França, quando alguém bota alguma coisa sem falar nada na França, é de graça. Água, o pão, é o couvert que dá e não fala nada, tudo isso não é pago. Aqui não, aqui bota e depois tá na conta. Mas são gentis, olha. Mas enfim, em francês, couvert quer dizer talheres. Talheres. Tipo, o prato, a faca, tudo isso é couvert. Só. É só isso pra gente couvert. Né? Filé mignon, j'adore. Filé mignon é um corte de carne. Aqui no Brasil, filé mignon é um corte de carne boa. De carne de? De carne de boi. De boi. A diferença é que na França, filé mignon é um corte de porco, não de boi. Até eu que fiquei acostumado morando aqui, tava no supermercado lá na Suíça, eu cheguei e falei, oi, tem filé mignon? O cara me mostrou, eu falei, ai, que tava escrito porco. Não, não, mas de boi. Eu falei pro cara, eu falei, de boi? Não existe filé mignon de porco. Eu fiquei... Ele ficou pensando de que tribo que você é. Desculpa, é verdade. Tinha esquecido dessa. E a palavra mignon também, em francês. É bonitinho. Bonitinho, né? Quem é que é mignon, tá mimi. Ah, eu sou que se usa mignon. Mignon, ele depende de quem você fala. Se pra criança, tipo, oh, ele é mignon, tipo, ele bonitinho. É, e pra falando, ele é mignon, tipo, porque ele é bonito. Ah, então... Mignon, foi com depende respeito, pra viu? Quê? É. Deixa pra lá. Garçom, é o garçom, né, que serve. O que quer dizer garçom no pé da letra em francês? Menino. Menino. Só que aqui, garçom é o nome da profissão do cara que serve. A gente usa serveur como profissão e chama o cara de, ei, menino, garçom. Uhum. Ei, garçom. Tipo, hoje em dia não usa mais. Você percebeu na França? E eu usava monsieur. É. E aí rezava pra ele olhar pra minha cara e me atender, né? Eu Eles odeiam quando a gente faz isso. Quando a gente faz isso, isso faz a segunda vez, je déjà compris, madame. J'arrive, madame. Fazer uma coisa que você não pode chamar o garçom é de, ei! Nossa. Nossa. E se você faz isso pra um garçom em Paris, o cara vai vir e vai te dar um grande tapa na sua cara. Já faz Por que isso? Que eu esqueci o seu cachorro?
Non, não dá. É uma dica isso, gente. Uh-huh. Não faz. Atenção. Não chama o garçom assim. De la vie. E não chame pela segunda vez, não, também. Tem de chamar pela segunda vez? Não, já ouvi. Já ouvi, já ouvi. Tá bom, calma. Você pede uma vez e fica lá, porque senão você vai tomar bronca do garçom. Isso é a França. Pâté, pâté, la même prononciation. Pâté, a gente fala pâté. O acento é diferente. É, porque senão vira pata. O que, que é pâté aqui? Aqui é molinho, cremoso, né? Que é uma coisa assim. Uma pasta. Uma pasta, de... né? Com maionese, com creme, que é aquela coisa cremosa, e aí... Não, nem sei como se chama esse isso. Pâté na França, acho mas... Acho que nem existe. Nunca não vi. Sei. Então, pâté... Pâté em francês é carne cozida. Como se chama pâté da França aqui, na verdade? Eu acho que a gente chama tudo de terrina. Ah, terrine. Então o pâté em francês é tipo terrina. Pâté de campagne. J'adore. Ai, j'ai faim. E aí, o último. Batata. Sauté. Batata sauté. Então, o termo sauté da batata em francês é pomme de terre, que é batata. Sauté. Do que é batata sauté aqui no Brasil? Aquela batata pequenininha, cozidinha. No forno. No forno. Então, isso que não... A palavra sauté, o que é? Pulada. Seria uma batata sauté, que era uma batata pulada. Que pula, batata. Que pula. Por que a gente chama a batata assim? Porque justamente não é aquela do forno. A batata sauté é aquela que faz na frigideira e faz pura ela. Meio frita do azeite assim. Então, quando eu vi o que era uma batata sauté aqui, eu falei: gente, essa batata não tá sauté, ela tá dormindo no forno, ela não pula nada. Mas ela não tá pulando. Não, né? Tá pulando? Não, ela tá quietinha. Ela tá quietinha no forno. Então, é outra coisa. Bom, é isso lá. A gente descobria várias coisas usadas no Brasil que vem do francês, mas foram usadas para outras coisas. A palavra pegou uma outra vida própria, né? Super, adorei, eu também aprendi. Voilà. Vanessa, muito obrigado por ter vindo até minha casa. Obrigada a você de ter me convidado, adorei. No dia que a gente vê na telinha do YouTube, ele é mais simpático. Não. Sou horrível. Então, se inscreve no canal da Vanessa, que é... França Mon Amour. Tchau, tchau. Au revoir. Au revoir. Você curte esse tipo de vídeo? Tem muito mais palavras que eu posso também mostrar e ensinar aqui a pronúncia em francês. Então, se vocês têm interesse, deixa nos comentários que a gente faz um número 2, número 3, porque dá para fazer alguns vídeos com essas palavras francesas usadas na língua portuguesa. Voilà, merci beaucoup à tous et à la prochaine vidéo. Ah, tá ligado? Ah, merda! Champignon em português é qualquer cogumelo, champignon. Não, é o contrário. De novo. Ai, valeu, pensei em português.